cabeça do FIFA chegando. Quem tá junto, tá junto. Quem não tá junto, a cabeça do FIFA chegando, trazendo novidades para vocês do FIFA Mobile 22, manos. Isso mesmo. E no vídeo de hoje, a gente vai trazer aqui a conta do mano Luquinhas, cara. Que ele vai resgatar cartinhas excepcionais pro time, né, mano? Da Série A Team. As cartinhas que ele vai resgatar ali, eu vou resgatar na verdade pra ele. Ele pediu pra nós fazer um vídeo desses aí, eu quero testar também essas cartas em game, a gente vai testar e vai ver realmente se algumas delas a gente já consegue ver em game, né, manos? Antes disso, deixa o like, se inscreve no canal se não é inscrito, e também seja membro desse canal. Inclusive o Luquinhas é membro do canal também já, uns meses aí, tá junto da família Cabeça do FIFA aí, no grupo, tá concorrendo a sorteios também, e é nóis, né, manos? Vamos pro vídeo aí, falado isso tudo, cara, lembrando a vocês que a live aqui no canal Cabeça do FIFA é na quinta-feira às 13h30, ou seja, 1h30 da tarde na quinta-feira, beleza, manos? Trouxe um vídeo já com as cartas ali que vão sair no evento. No vídeo anterior a esse aqui, tá passando no card aí em cima pra você, então, o vídeo das cartas Ultimate Tots, certo, manos? Então, a live aqui no canal Cabeça do FIFA esperando os Ultimates. Muitas cartinhas boas vieram, né? Ou vão vir, né? Possivelmente são aquelas, até porque era o Antoine, né, manos? O da desenvolvedor do jogo, da EA Sports, que tava fazendo live, trazendo essas cartas ali e algumas coisas do evento já. Beleza, vamos pro vídeo. Aqui tá o time do Luquinhas. Ele quer trazer cartinhas da Série A Team, né, manos? Cartinhas da Série A Team a gente já vai pôr aqui no time, vai dar uma brincada com esse time, né? Vamos lá, então, buscar essas cartas, resgatar elas, cara. Ele vai pegar ali, ele pegou os pontos já, né, cara? Ele pegou os pontos, deu uma deburguesão ali, pegou os pontos e meteu ficha, né, cara? E as cartinhas que ele escolheu foram da Série A Team, certo, manos? Vamos aqui pra Série A Team e vamos ver, então, essas lendas. A gente vem aqui, cara, e podemos ver que o Luke tá faltando 140 mil pontos para pegar o Zambrota, cara. Ele veio pelo caminho do meio até então, pegou o Theo Hernandes, certo? E a gente vai escolher aqui uma cartinha 98 para pegar. Ele pediu para mim ver entre o Koulibaly e o Maignan. Só que eu penso para mim que é melhor ele pegar o Maignan então, já que ele tem os pontos, para a gente pegar mais pontos de troca Ultimate também, certo, manos? Então a gente vai fazer essa escolha aí. Vamos fazer as trocas dos bilhetes da Série A Team aqui. Vamos ver 99 pontos. 9 mil, vamos passar rápido essa parte aqui, manos, pra gente já fazer a troca, beleza? Beleza, mano, já temos aqui os pontos. Vamos ver se a gente já consegue tá resgatando essa fera aí, cara. Vamos ver aqui, então. Moedas, né, mano? Bastante coins. Bastante, não, 280. É bastante, 280 mil coins, não é tão pouco. E não é muitas coins também, né? Vamos ver aqui mais bilhetes. Poderia ter aberto aqui, mas os bilhetes ele vai usar depois também, né? De tal forma, né? Vamos ver aqui mais. Vamos ver se a gente pega alguma cartinha nas trocas Elite aqui, ó. Vamos ver se sai alguma coisa boa aqui já. Koulibaly já passamos, então. Vamos pro goleiro Maignan 98. Olha aí, veio telão, hein, mano. Veio telão. Vamos ver quem vem. O espanhol. Zagueiro. Manchester City. Veio o Laporte 86 aí. Valendo 191 mil coins. Mais moedas aí pro time. Impulso, que é bem importante sempre, né, mano? Pra gente tá upando o timão aí. Impulsos. Mais moedas. Mais bilhetes, boa. Goleiro Maignan dá 1.100 pontos de troca Ultimate, cara. Os de baixo aqui dá 1.000 pontos, tá, manos? Então, sempre que você for trocar, pensa nisso. Só que também você gasta 10 mil pontos a mais pra pegar lá o próximo.
Aqui, mais dois elites. Tomara vir um Messi aí, cara. Vamos ver, torcer pra vir um Messi. Será? Não veio. Paul Lopes e um Kessié. Mais impulsos. Beleza. Aqui a gente pega mais moedas. Bora lá, mais moedas. E aqui o goleiro Maignan, né, manos? E a gente vai gastar 18 mil pontos pra pegar ele, tá? Depois a gente vai gastar mais pontos aí e mais coisas, certo? Vamos ver. Goleirão Maignan chegando então, 98, cara. Chegando aí o time do Luquinhas, né, manos? Um goleiro 98 que vai ter sua versão aí também, né? O valor dele tá muito bom ainda, 1.100 pontos de troca, né? Vamos ver agora aqui o que vamos fazer, dar sequência para pegar o Zambrota, né, cara? Tá ali, faltam 14 mil pontos. Vou fazer uma estratégia aqui para pegar o 9.5 depois pro Luquinhas, porque a gente vai ter que abrir mais packs para pegar, conseguir pegar o Zambrota pro time dele, certo, manos? Então, a gente pega aqui, esses aqui, vamos tentar pro 9.5 até para ele conseguir pegar depois o 9.5, porque se eu for no 9.4, eu acho que é pouco. E se eu for depois também no 9.6, talvez, né, também seja caro. Então, vamos aqui no 9.5. Pra gente ver se a gente consegue, beleza? Depois tá pegando um 95. Mais impulso aí que vale a pena. E agora já libera pra nós resgatar essa lenda, cara. Que tá cara demais, mano. Lateral esquerdo do Zambrota, que é uma das melhores cartas aí que teve nesse jogo, velho. Vamos ver então aqui, manos. Zambrotão chegando, né, cara? Vamos ver aqui, Zambrota pro time. Tá aí, mano, Zambrota chegando pro time do Luquinhas. Que carta, hein, mano? E tá valendo muito, cara. Tá valendo demais. Lateral esquerdo da Juventus. Zambrota, né, cara? Primeiro Juventus, depois foi Milan também. Não, no fim ele veio também pra... Eu acho que foi primeiro pro Milan, depois Juve. Tá aí, Zambrota, 821 milhões, cara, de coins. Vamos montar esse time aí então, cara. Vamos dar uma olhada lá então. Já pegamos boas cartas aí, cara. Vamos dar uma ajustada aqui no time do Luke, né, mano? Ele disse pra não mexer na formação do DDA, mas possivelmente aqui, cara, não vai mudar nada, cara. Vai até aumentar. Vamos ver aqui. Só os impulsos do Zambrota ali a gente precisa upar, certo? Depois vamos deixar aqui então esse time como estava. Vamos montar outro ali, cara. Vamos montar um time do X1 pra gente dar uma jogada com essas cartas aqui, cara. Vamos ver se tem aqui o time do X1 do Luke, cara. Tá aí, vamos jogar nessa 4-1-2-1-2 aqui, cara. Ele tem uma cartinha que a gente vai botar aqui também, que ele pegou também, cara. Olha aí, ó, cartinha do Nesta, né, mano? Tá doido. Vai ficar top esse time do Luke, mano. Zambrota, Zambrotão aí na esquerda. Esse cara dá pra usar até de ME, cara, de boa, entendeu? ME, de boa dá pra usar ele. Tranquilão mesmo, cara. E também, cara, a cartinha do Magnus, certo? Que veio aqui pro time, cara. E aí o time dele tá top, hein? Ó o time pra X1 aí, mano, como ficou. Eu vou deixar ele upar depois aí as cartas, certo? Ele, vamos fazer um up aqui, uma transferência, né? Treinar, a gente vai treinar o Nesta, cara. Vamos transferir o treino pro Nesta aqui. Treino ali do Hermoso pro Nesta, cara. E vai, o Nesta vai pro 101, então. Tá aí o Nesta no 101, né, manos? Demais. Tá aí o time, então, que a gente vai jogar agora. Vai ser esse aqui, cara. Vamos jogar com esse time. Zambrota ali na lateral, né? Acho que eu vou botar o Zambrota DMD, cara. Vamos ver se ele pega ali. Ele ainda fica bom, hein? Ainda fica top a carta dele, né, manos? Tá doido. Fica bom demais. Vamos ver se botar o Ashley Cole aqui, cara. E vamos botar o Neymarzinho de direita ali. Vamos tentar puxar o Zambrota aqui pra esquerda. Vamos ver se ele muda alguma coisa. Não muda, né? Mas o Neymar aqui na esquerda muda. Então deixa assim o time. Vamos botar o Zambrota de MD, cara. Vamos testar esse time em game, beleza, manos? Aí entrando em campo então, o time do Luquinhas, né, manos? Que a gente montou. Contra o Aron Soto aí, 1, 2, 3, 4. Olha o time aí com o Nesta, Ashley Cole, Zambrota de MD. Vou fazer uma loucura, mas tudo bem, cara. Vamos ver se ele dá bom ali. Eu quero testar ele no meio campo, cara. Com botões não é o que eu sei jogar, mano. Vai complicar um pouco aqui, mas tudo bem. Vamos lá. Vamos tentar a sorte, cara. O adversário tá com lagzão pesado ali pelo jeito também, né? Vamos testar treinar jogar com botão aqui também. Eu nunca joguei com botão na vida, cara. Vou testar aqui essa partida, então, com botões.
pra ver se a gente é bom, né, cara? Tá louco. Com botões não tem como, acho. Vamos ver, Zambrota, vamos ver. Meu time não achou nenhuma ainda. Não achamos nenhuma ainda. Lá vem o Neymar. Toca a bola ali. Tentando o Fernando Torres. Já foi roubada a bola dele de novo, cara. Nossa senhora, roubou valendo. Olha aí, jogando com botões. O Zambrotinho aqui, ó. Vamos ver. Escapando do Puyol aqui, beleza. Já pediu ali no meio. O Royce, Zanetão. Toca pro Neymar. Lá vem o Neymar. É bom esse Neymar, hein? Essa cartinha dele é muito boa. Tá aí o Marco Royce também, muito bom. Ele bate de longe, bateu lá. Golaço do Royce, mano. Esse Royce aqui, cara, ele cansa rápido, mano. Mas ele tem um chute muito bom. Tem 5-5 de perna ruim também. Inclusive as cartinhas da Tots que estão vindo, cara, vão ser 5-5, né? Boas cartas, Cristiano Ronaldo, Benzema, Vini Júnior, cara. Pena que vai vir na loja, né, cara? Vini Júnior vem em pack da loja e também o Cristiano Ronaldo na loja. Mas são cartinhas 5-5. O próprio Rafael Leão, que vem de reserva, vai ser 5-5, manos. Então vai ser top. Tá aí, então, o Zambrota aqui, vamos ver a corrida dele. Opa, não vai dar. Vamos tentar por aqui, já foi roubada a bola. O Fred tá nela aqui. Fernando Torres tentando lá por lá. Olha o Nesta aqui, vamos ver. Nesta na marcação, bem Nesta. Tudo bem o Nesta ali, hein, manos. Tá aqui o Fredinho, já tocando a bola no meio aqui, recebeu na ponta. E quem vem pela direita aqui é o Zambrota. Marcação tá pegada, hein. Marcação ferrenha ali, o Zambrota também não é de ferro, né, cara. Não é assim também, ó. O cara é aí com o Prime e vai passar por tudo. Não é assim também. Toca bem a bola aqui no meio campo, lá vem Neymarzinho. Neymarzinho já driblou pra dentro, é a dele. É a dele. Oh, puxou pro meio, cara. Olha o Royce ali. O problema do Royce é esse, cara. Já cansou. Vamos botar o Mané ali então, certo? O Royce velho já tá cansado, né? Opa, opa. Ia mandar uma coisa pro cara ali. Não consegui mandar. Até mandei um pra baixo ali, cara. Que paia, né? Porque não é a minha... Não é o meu... Meu time, né, cara? O meu sinal de positivo tá sempre ali, velho. Tá doido. Mandei um chimitão pra baixo ali pro mano. Um dedinho pra baixo. Tá nada também, né? Ele entendeu. Olha aí o Fernando Torres. Zambrotinho aqui. Vamos ver se ele corre. Corre bem, Zambrota. Corre muito bem. Tá doido. Velocidade ultra rápido. Vamos, Fred. Boa. Já roubou aqui. Já tocou no Eto'o. Olha o Eto'o aqui. Já driblou. Caraca, velho. Falta minha ainda. Deu falta minha. Beleza. Tocou saindo aqui no meio. Mané de meia, né? Já que o Royce fez o gol. E eu acho que o Royce fez o gol e acochambrou, né, cara? Fez o gol ali. Ah, já fiz a minha. Vou ganhar o bicho agora de boa no banco. Tá aqui o Nesta, né, mano? A outra contratação do Luquinhas. Fred pro Zambrota ali. Zambrota não cansa, né, cara? Isso é uma coisa boa. O Icon Prime também deu 820 milhões na conta, né, cara? Tá louco. Neymarzinho tentando o drible aqui. O Kone veio buscar a marcação, ajudando a defesa, o Kone dele lá, né? Vamos, Fred. Fred que é uma carta boa, galera, hein? Volante bom aí pra quem quer usar no X1 aí. Bem rápido, bem ágil. Carlos Alberto aqui, tocando a bola. Vamos chamar dois na marcação. Zambrota já tá aqui. Marcação dobrada, então. Mané veio da meia. O Zambrota cansou. Foi só falar, ele cansou. Tá jogando fora da posição, com falta de impulso. Isso aí que também ajuda a cansar o jogador, né, manos? O cara vem girando aqui, cara, e quer fazer o gol. E fez um golaço, né, cara? Pra vocês verem que não adianta... Ultimaço, né, cara? O cara fez uma jogada boa e fez o gol. Marcação não me ajudou. Ainda mandou sinalzinho de Schmidt ali, o cara. Ó, até o Fernando Torres cansou agora. Vamos lá, Fred. Toca a bola pro Cole aqui. Ó, não... Agora vão perder a partida até, né? Nossa senhora, hein? Todo mundo cansado no time aqui. Até o Mané que entrou no segundo tempo cansou, cara. Nossa senhora, mano. Manézinho cansou também. O time cansou, né?
Não é só questão de posição também, eu não sei. O time cansou, mas tá aí. O time do Luquinhas aí, um belo time, né, cara? Vamos olhar as cartinhas ali de novo, cara. E é isso aí. Vamos dar uma olhadinha nas cartas, então? Contratações do Luquinhas, então, foi honesta. Colocou no 101, certo? Carta boa e tal, né? Em game o time se saiu bem até, cara. Eu com botões ali não me dou muito bem. Também a vitória do cara também foi... O empate foi merecido pelo cara. Neymar aí, muito boa a carta, né? Mas o que a gente veio ver foi o Zambrota, que com certeza tá valendo muitas coins, né, mano? 821 milhões. O Luquinhas vai poder montar um excelente time também. Conta com o Magnan aí, certo? Então os destaques de hoje foram Nesta, Zambrota e Magnan, certo, mano? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, porque quem tá junto, e quem não tá junto também, tá?